Atenção, atleta que está Ferrari. Faixa marrom, a dupla do segundo. Porra, a cara dele. O atleta André Torres. Absoluto, faixa marrom. E o atleta Fabiano Leito, última chamada. Atenção, está aparecendo só o atleta Nicolas e o atleta Carlos Eduardo, da Lotus Club. Aparecer o som. Esse é um. Final do match, Rocha Master. Taylor. Carlos Oliveira Júnior. Maurício Carla e Flávio Oliveira Júnior. Categoria marrom absoluto. O atleta Flávio Oliveira Júnior, marrom absoluto.
Seu Walter, a Cris quer falar contigo aqui perto do som. Próxima luta no ringue 3. Rui da Silva, Nova União. Luciana Araújo Lima, Associação Caxiense. Faixa marrom, Master Absoluto. Rui da Silva e Luciana Araújo Lima.